Mizrahim. Ah, quero essa. Rapaz, aqui não tem ninguém. E agora? Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, tá dando tudo certo. É, Zezão, mas tu tava perguntando demais. Mas foi Severiano que mandou, mulher, não foi, Severiano? Foi! É, Severiano, mas ele vai demorar muito pra voltar. Mas ele vai voltar, Daninha, se Deus quiser, vai dar tudo certo. É, pois é. Daninha, tô com muita fome, tem alguma comidinha aí pra nós? Eita, tu me acredita que eu esqueci de fazer de comer? Pois vai fazer, mulher, que nós espera. Eu vou já, Zezão. Eu vou já. Daninha, Zezão vai comprar roupa pra eu. Quem vai comprar é eu, Severiano. Não se preocupe não, Severiano. Que nós vamos comprar a roupa e os óculos, viu? Quem vai comprar sou eu, Zezão. Ora mais. Nós vamos dar uma arrumada nessa casa aqui todinha, vamos deixar ela novinha. E tu tem dinheiro, Zezão, pra fazer isso? Daninha, tu tá por fora, viu? Esse dinheiro que Severiano vai receber é muito dinheiro. Mas o dinheiro é dele, Zezão, não é teu não. Diz aí, Severiano, alguma coisa, diz aí. Diz o quê, homem? Diz aí. Diz o quê? Ei, Dandinha. Oxi, Tereza? Dandinha. Entra pra cá, Tereza. Oxi, quem é que tá aí mais tu? É o Zezão e o Severiano. Aí, o Zezão tá aí? Pois eu quero falar com esse caba. Pois entra, seu Zé. Ai. Zezão, cadê o meu dinheiro, cabarrudo? Ô, xarapinho, já tava indo pra casa, rapaz. Você tá aí pra nós conversar? Tu ia lá em casa o quê, rapaz? Eu tô te procurando faz tempo pra tu pagar meu dinheiro. Pois aí na tua casa, xarapinho. Tô falando, rapaz. Pois eu quero meu dinheiro e é hoje. Calma, rapaz. Hoje eu marco a data de te pagar, rapaz. Olha, Dandinha, eu passei aqui só pro modo te dizer que nós estamos indo embora, viu? Que história é essa, Tereza? É Padim, que deu a loucura de ir-se embora. Loucura não, Tereza. Nós vamos porque não tem pra onde ir. Oxi, mas vocês não estão morando na casa do seu Mané Preto? Era, mas ele pediu a casa. Foi mesmo, Tereza? Foi, Dandinha. Aí eu passei aqui também pra eu te entregar a tua roupa que tu me emprestou. Mas você não vai embora coisa nenhuma. Nós erramos, que nós não temos onde ficar. Pois se o problema de vocês for moradia, eu vou dar um jeito nesse negócio hoje. Ô Zezão, pois ajuda nós. Eu mesmo é que não fico mais nessa baixa do mérito de jeito nenhum. Calma, xarapinha, eu tenho um bom plano. Eu não faço negócio mais tu, mas não, Zezão. Eu quero é meu dinheiro. Oi, pois eu tenho dinheiro, viu? E eu pago. Pois olha aí, Padinho, Deus vai dar um jeito. Calma, xarapinha, eu vou te pagar bem direitinho e mais do que tu lhe devendo. Pô, me paga, rapaz. Eu tô precisando é agora. Calma, rapaz. O dinheiro tá chegando em minha mão. E que dinheiro é esse, Zezão? É meu. Pois tomara que seja mesmo. Padinho, tenha paciência, Padinho. Tenha calma, xarapinha. Tô recebendo o dinheiro aí. Vou lhe pagar bem direitinho. E esse dinheiro é de quem? É meu. E tu pensa que é de quem? Ora, de quem? Tu sabe o que é que eu tô desconfiado. Larga de ser ruim, Dandinha. Pois eu quero meu dinheiro é hoje, Zezão. Que eu tô precisando é hoje. Tenha paciência, menino. Oxê. Eu não sei o que é que Padinho tem que tá nessa desimpaciência. Zezão, e cadê a Chica, rapaz? Oxe, quem deve saber da Chica é tu, rapaz. Padinho, deixa a Chica de mão. Ela não já te despachou? Tu bem escondeu ela, não foi, Zezão? Que esconder, rapaz? Eu tô caçando ela, rapaz. Oxê. E tu tá caçando ela pra quê, hein? Eu tô procurando a Chica, xarapinha. É pra resolver nossos problemas. Eita, tem gente aqui! O que é que tu vem fazer aqui? Eita, Tereza, ainda bem que achei tu aqui. Eu venho lá na tua casa, mas tava tudo fechado. Que isso, homem? Calma, Tereza. Tem medo não, é o Nanô. Ó, Nanô, você tá aqui perto dele. Nanô, e o que é que tu quer com Tereza? Calma, deixa eu tomar aqui uns fogos. Diz aí, Nanô, o que é que tu quer com eu? Calma, digo já. Esse Nanô é intrometido.
O que é mesmo que tu vai fazer aqui em casa? Não fala com ela assim não, Dandinha. Eu vim dar notícia pra Tereza. E foi? E o que é, Nanozinho? E que notícia foi, rapaz, que tu veio dar pra Tereza? Ó, Tereza, eu só vim dar uma notícia pra tu aqui. E pode falar, não vem todo mundo aqui? Não é segredo, não? É não. Pois pode falar. Diga logo, rapaz. Olha mais. Oi. Olha, Tereza, tio mandou dizer que vai casar com tu. É verdade, Nanô? É verdade. Quer dizer que tu veio foi trazer notícia daquele vaqueiro ruim? Olha, Tereza não casa mais de jeito nenhum. Padim, pelo amor de Deus, Padim, não fala uma coisa dessa, não. O tanto que eu pedi a Deus. Casa não. Eu não deixo. E quem é que vai casar? É o vaqueiro, o namorado dela. Esse vaqueiro já te enrolou demais, Tereza. Deixar a menina casar, seu Zé? Não se intrometa na vida dela, não. Nanozinho, e que dia foi que ele te deu essa notícia boa? Hoje, Tereza. E avisei a tu. Pois ele se atrasou. Tereza, vai-se embora, Marril. Calma, Xarapim. Você não vai embora coisa nenhuma, não já te disse. Tu não manda na minha vida, não, César. Oxê. Padim, pelo amor de Deus. Vamos esperar mais um pouquinho. Tião vai casar com eu. E eu não vou-se embora, não. Porra, não tem apelo mais, não. Nós vamos-se embora. Calma, seu Zé. Tenha paciência. Nós vamos-se embora, sim. Calma, Xarapim. Eu vou te arrumar um emprego dos bons. Muito bom, viu? Olha aí, Padim. A benção de Deus. E que emprego é que tu vai me dar, César? É um emprego bom, rapaz. Tu vai ganhar muito dinheiro. Padim, tenha paciência, Padim. Tião vai casar com eu. E eu tô muito feliz. Vai. E ele garantiu que vai. Nós não vamos esperar mais coisa nenhuma, Tereza. Nós vamos é se embora. Esse Zezão só quer me enrolar. Pois vamos se embora pra Glamei. Eu não disse, Tereza, que a gente tinha que ter ido se embora direto. Ai, eu já encontrei tudinho. E eu quero receber meu dinheiro. Eu não vou pagar ninguém. Eita, Carmelita, de um jeito feio. Pois vão ter que me pagar. Mas quem é essa mulher, meu amor de Deus? É a Carmelita, uma vendedora de roupa. Ó, esbarra, que nós vamos resolver isso agora. E tu vai resolver isso como, hein? Se acalma, eu vou te pagar tudo é agora. Só quem me deve aqui não é só tu, não. Todo mundo aqui tá me devendo. Quanto é a dívida aqui de todo mundo? A dívida de todo mundo? Até a de Chica? Sim, a de Chica também. Oxe, Chica sumiu? Não precisa pagar, não. Eu não vou perder meu dinheiro de jeito nenhum. Vão ter que me pagar. Vambora, Carmelita. Por diga quanto é? Só tu me deve 1.300. Chica me deve 500. E seu Zé também me deve 500. Eu não devo tudo isso, não. Ora, se não deve. E é porque eu não botei o juro. Pois juntando tudinho, dá quanto? 2.300. Pois olha, eu vou te dar 2.000. Mas é pra pagar tudinho. Se tu me pagar agora em dinheiro, eu faço. Pois eu vou pagar e é agora. Poxa aí, Dandinha. E tu vai pagar a conta dos outros? Depois eu te explico. Esbarra aí, que eu vou pegar agora. Oi, Padim. Deus tá preparando tudo. Não precisa mais nós ir embora, não. Eu já disse que vou-se embora, eu vou. Vai gastar teu dinheiro todo com os outros não, Dandinho. Vai não, Xarapim, não vai não. Eu vou, Zezão. Eu vou. Pois eu não vou não, Padim. Eu não vou. Gostamos teus 2.000 reais? E aqui tem 2.000 reais mesmo? Tem. Pode conferir. É. Aqui tem 2.000 reais mesmo. Pronto, Carmelita. Agora ninguém aqui te deve mais nada. É. Graças a Deus já tá tudo pago. Minha gente? Cadê Nanô? Olha aí como Deus é bom. Deus bota meu devedor tudo junto, só pra me pagar. Pois é. Eu não te falei que eu ia te pagar, sua cobrona. Eu fico muito agradecido, Dandinha, de tu ter feito isso por eu. É, Dandinha fez uma grande ação. Dandinha, tem mais dinheiro lá, tem? Tem, depois eu te explico. Pois sendo assim, já estou indo embora. Vá com Deus. Até logo, minha gente. Arrisca meu nome do caderno, viu? E o de Chica também, viu? Eita, Zezão, tu não esquece Chica, hein? Oxente, Nanô, e tu tá regacentado no chão? Por quê? É mesmo. É que eu tava com minha bunda quente, aí senta no chão frio. Oxente. Pois, seu Zé, tá vendo o tamanho da benção? Vá pra sua casa, rapaz. É. Depois desse favor que Dandinha fez pra eu acho que eu vou voltar pra casa. Pois vamos voltar, Padim, que Tião vai casar com eu. Gente, me diga uma coisa.
Quer dizer que esse cabra feio aí é o Tano Severiano? Feio, seu irresponsável! Ô, gente, eu pensei que o Severiano era de outro jeito. Como assim, Nanô? Ei, e ele parece com o Ventinho, qual? Tu tá me chamando de velho, rapaz? Tu me respeita, rapaz! Nanô, vai-se embora agora! Não, mas só o chapéu, só o chapéu! Vai-se embora, Nanô, agora! Ô, Dandinha, mulher, não fala assim com o bichinho, não! Vai-se embora, Nanô, vai! Depois nós conversamos! Vai-se embora, capa ruim! Senão tu dá a mordida! Vá, Nanô, vá! Vá, Nanôzinho, vá, que amanhã eu vou lá no brejo saber da notícia direito, viu? Eu espero, Tereza, eu espero! E não apareça mais aqui não, viu? Senão ele tá feio! Tereza, me leva ali na portaria, Tereza! Vá-te embora, cabra amor! Que Tereza vai levar tu em lugar nenhum, rapaz? Poxa! Já tô indo! Já tô indo! Vai-se embora, rapaz! Espadinho, vambora pra casa. Pois olha, Zezé, tu faz o que tu prometeu. Arranja o serviço pra ele. Arrumo sim, Xarapim, pode ficar tranquilo. É, pois sendo assim, eu vou indo. Olha, Zezão, pois tu fala com o seu Mané Preto pra nós ficar na casa dele. Falo sim, pode ficar tranquilo. Ô, Dandinha, pois muito obrigado por o que tu fez por nós. Obrigado. Olha, antes de tu ir lá no brejo, tu vem aqui. Comoda te ensinar como é que é pra tu falar com o vaqueiro. Tá bom, Dandinha. Amanhã eu venho aqui. Pois eu agradeço de novo, Dandinha, por ter pagado minha dívida. Dispor nas conversas. E amanhã eu vou na sua casa, Xarapim, pra gente conversar direito. Pois tá bom. E nós vamos indo. Inté pra vocês. Inté. Inté, gente. Inté. Inté. Pois tu vai ter que fazer o que tu prometeu pra ele, hein, Zezão? Tu vai ter que falar com o Mané Preto. Isso aí é fácil demais de resolver. Eita, que nós já resolvemos tanta coisa hoje. Volte. E graças a Deus que tá dando tudo certo. Pois é. Sim, mas que hora é que vocês vão voltar? Pra onde? Lá, pra onde vocês estão. Não, não vamos mais não. Oxente, e vocês vão pra onde? Oxe, vamos ficar aqui mais novo. Mas eu? Como assim, Zezão? Oxê, Dandinha, tu não queria tanto que o Severino voltasse pra tua casa? É, eu queria. Mas, Zezão, tu não viu o seu Afonso dizendo que o casamento sai daqui a 2 meses? E daí, o que é que tem? Nós espera. Mas, Zezão, como é que vocês vão ficar aqui se eu ainda não casei com o Severino? Oxe, mas não tem nada a ver, Dandinha, vamos ficar aqui. É. Zezão... Mas vocês não podem ficar aqui não, senão o povo vai largar a língua neu. Quem é que vai ligar para que o povo diz, Dandinha? Mas Zezão, o pastor disse que não é certo Severino ficar aqui mais eu não. Mas Dandinha, nós vamos para onde? Nós vamos para onde, pelo amor de Deus? Não sei. Agora não sei. Tô chafurdadinha.
Senhor Paulo, desculpa te incomodar. Eu só quero dizer que a Paula está evoluindo bem. Porém, algo me preocupa. Ela está inquieta. Inclusive, já até chamou pelo senhor. Percebo que ela está ansiosa para te ver. Me alegro, porém, me preocupo pela ansiedade dela. Afinal, quando o senhor poderá vir para vê-la? Eu estou aqui aguardando o médico. Ele vem para fazer uma avaliação, pois a Paula está bem quieta. Espero que tudo fique bem. Desculpa pelo incômodo, tá bom? Na paz do senhor. Fernanda, eu sei que Deus tem um grande milagre. Eu estou nessa confiança. Estou esperando esse grande milagre e creio que Deus está cuidando da Paula. E Ele fará coisas maiores. Você consegue.
dar os primeiros passos, amiga. Vamos, amiga, você consegue. Doutor, eu estou sentindo muitas dores, doutor.
só aumenta a cada instante. Por favor, abrevie a revisão. A cada hora a minha visão escurece. Acho que vai findar antes do prazo que você me deu. Mas eu estou preparado, doutor. Eu estou preparado. Eu não suporto somente essas dores. Tá insuportável, doutor. Bora, Tereza. Padinho, vai indo que eu vou já. Por não há demore, não. Se Nanô estiver lá em casa, diz que as coisas dele tá aqui na minha bolsa. Nanô, essas horas já tá no brejo, Tereza. Ainda bem, Tião, que você se arrependeu. Eu sabia, Tião, que você me ama. Sim, uma lógica. Amanhã também tem dia, é que o corpo fecha os braços pra ter minha companhia. Se numa lógica amanhã também tem dia, ergue o corpo, fecha os braços pra ter minha companhia. Deserto de longe também se ama.
Olha, Daninha, não seja ingrata, não. Nós temos que ficar aqui, mulher. Ô, Zezão, mas eu não sei o que é que eu faço, não. Mas, Daninha, nós temos que ficar aqui. Não é, Severiano? É. Se Daninha deixar... Ô, Severiano, deixar eu deixo, mas eu tô com essas dificuldades. E o que é que tem com isso, Daninha? Não tem nada a ver, mulher. É. Se for só hoje, eu deixo. Mas os outros dias, eu não sei, não. Ah, Daninha, depois de tanta luta, tu quer expulsar Severiano da tua casa? Não é isso não, Zezão. Pois olha, Daninha, Severiano é muito sentido, viu? Cuidado! Mas, meu Deus do céu, eu não tô expulsando ele não, Zezão. Tu não tá entendendo. Pois nós vamos ficar é aqui, viu? Olha, Zezão, mas nem rede aqui pra vocês eu não tenho. Nós dormimos no chão, Daninha, não é, Severiano? É, nós dormimos no chão mesmo. É, pois vocês ficam aqui hoje. Mas aí amanhã eu vou falar com o pastor. Oxê, Daninha, e o que é que esse pastor tem a ver? Não adianta eu te explicar não, Zezão. Tu não vai entender. Mas nós temos que ficar aqui, nós não temos pra onde ir. Zezão, não sou obrigada a ficar com tu aqui, não. Pois é, pois sendo assim, vamos embora, Severiano. Não, Severiano não vai embora daqui, não. Pois é, se expulsar eu, tá expulsando Severiano também, não é, Severiano? É, é sim. Ai, ai, ai. Olha, Zezão, pô, depois nós conversamos disso. Hoje vocês podem ficar aqui. Pô, muito bem, muito bem. Olha, Severiano, tu pode ficar aqui, viu? Pô, muito bem, muito bem. Pois olha, eu vou ter que bem que resolver um negócio. Você fica mais Severiano aí, daqui a pouco eu volto. E tu vai pra onde, Zezão? Vou resolver um negócio meu ali, mas eu volto já. Zezão, mas tu volta. Eu volto, Severiano, eu volto. Pode me aguardar. Vai voltar, Severiano. Se preocupe, não. Ei, Dandinha! Essa roça aqui todinha, tu é? É, é minha. Lá daquele pé de pau, ó. Até aqui, ó, a ponta da casa. Aí é? É, é, Severiano. Então deixa eu limpar o mato todinho com a roça? Deixa, mas hoje não. Amanhã tu limpa. Ei, Dandinha, e os homens não vão pegar mais eu não, né? Não, Severiano, agora tu tá livre. E aí, eu posso andar na estrada e ir pra roça? Pode, Severiano. Eu não já disse? Tu tá livre. Pois é, tá coisa boa, viu? Graças a Deus, Severiano. Graças a Deus. Pois eu vou. Eu quero ver o Nonatinho. E cadê ele? Eu vi ele um dia desse. Vem ali. Foi mesmo, Dandinha? Foi, Severiano. Ei, Dandinha. Fecha os olhos, Dandinha. Fecha os olhos. Oxê, Severiano. Fechar os olhos pra quê? Fecha os olhos, mulher. Fecha. Gala, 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 pois é, tá coisa boa, viu? Thank you.